Samuel, filho mais novo de Andressa e Gustavo, faz quatro anos. Olá, seja bem-vindo ao Notícias Quentes. Se você é novo por aqui, inscreva-se no canal e deixe seu like, para ficar por dentro das notícias dos famosos. Andressa e Gustavo não deixam a simplicidade para trás. Neste domingo, dia 24, comemoraram os quatro anos de Samuel do jeitinho que eles queriam, fazendo seu próprio bolo de aniversário. Antes de se separar de Gustavo, a influencer viu algumas vezes vir à tona a questão de uma possível terceira gravidez. E ela também explicou o motivo de várias vezes Gabriel e Samuel surgirem com looks iguais. Sempre recebo mensagem perguntando se visto eles iguais. Não visto eles iguais porque acho bonito ou porque são gêmeos. Eu visto eles iguais porque se eu coloco uma camisa preta no Gabriel e não coloco no Samuel, o choro é certo. Tem que ser a mesma roupa. Tudo o que o Gabriel faz, o Samuel quer fazer, afirmou. O que você acha, deixe seu comentário, inscreva no canal e deixe seu like para ficar por dentro das notícias quentes. Lembrando que você é o responsável para o crescimento deste canal para produzirmos vídeos todos os dias para você. Te vejo no próximo vídeo. Até mais e tchau!